Botafogo, glória a Deus! Ele é justo! Faz o pix, CBF! Faz o pix pra nós! Faz o pix! Que é Botafogo, caralho! Bora na torcida! Qualquer desafio. Está na nossa cabeça. Nós temos o poder de superar qualquer desafio. Já superámos uma puta de uma viagem longa, 3 dias, fomos lá e fomos os caras. E a perder e caralho, fomos os caras. Aqui na nossa casa mandámos nós, caralho. Nós temos que começar a criar esse espírito. Aqui ninguém ganha, caralho. Ninguém! Ganhamos nós, caralho. Temos que ser foda aqui em casa. Temos que ir para cima deles com tudo. Ganhar duelos, mostrar. Eu estou aqui, aqui na minha casa não rouba nada. Ninguém rouba nada aqui em casa. Vamos lá, criança! Vamos lá! Entrando pra cima, vamos ver hoje! Glorificar o nome de Deus, cara, eu não tenho palavras, eu me emociono porque o que Deus tem feito na minha vida é incrível, é sensacional e eu só tenho a agradecer, cara. Eu acho que a gente foi prejudicado no jogo contra o Guarani num pênalti mal marcado, depois eu consegui ajudar a equipe a pegar o pênalti e o juiz mandou voltar, na minha opinião, justamente, e hoje consegui retribuir com mais um pênalti defendido. Mas é igual eu falo, cara, não sou só eu ali, é um time inteiro que lutou, correu atrás os 100 minutos, fizemos 2 gols e... agora é comemorar e colocar sempre nas mãos de Deus, que eu tenho certeza que a gente vai conseguir fazer um grande ano com a camisa do Botafogo. Quero dedicar esse gol ao meu filho Lourenço e à minha esposa Ana Paula, que estão lá torcendo, chorando, orando o tempo todo com o joelho no chão, e agradecer
a eles por isso e agradecer a Deus por mais essa oportunidade, por poder ajudar a equipe dessa forma. Bora, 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 Botafogo! Bora! Nesse ambiente, com a torcida aí no estádio, cheio, muito cheio. Ainda a gente passou de fase, eu tô muito feliz mesmo. Isso aqui é pro grupo e agora é desfrutar. Tamo junto, vamos. O time deles é muito, muito bom, mas a gente dentro de casa aqui tem que mostrar nossa força, tem que se impor dentro de campo. Infelizmente saímos, perdemos, mas botamos a cabeça no lugar. Graças a Deus pude fazer um grande gol ali, pude ajudar a equipe a entrar no jogo de novo e em sequência a gente conseguir a virada. Ficamos muito felizes, é um grupo muito de guerreiro, é um grupo muito batalhador que merece passar da segunda fase. Agora é pezinho no chão, continuar trabalhando, que acredito que o restante da temporada a gente tem coisas boas para conseguir. Com certeza, o nosso apoio da nossa torcida hoje mostrou que a gente não joga só com 11, mas com 12, com 15. E hoje ela mostrou que a gente, dentro de campo, nos apoiou o tempo todo. Nós sentiu essa harmonia da torcida e a gente fica feliz por eles comparecer hoje aqui. Jogo tarde, 9h30 da noite, hoje estava lotado aqui. E graças a Deus deu tudo certo. E aí, como é que você tá? Bem, irmão. Tudo jóia. Tudo bom, vai bem, Robinho? Bem, seja bem-vindo. Obrigado. Eita, vai deixar eu botar o boneco? Deixa eu também, se der a câmera aí. O bichão botou, hein? O bichão botou. O Robinho, a câmera é paga do homem. É bom mesmo, velho. Na moral, você é o fim, né? A câmera é paga do homem. Alegria, te ver de volta. Que alegria, cara. Que alegria, craque. Que honra. Os gramados sentiam sua falta. E nós mais ainda. Que saudade que você tava. Sabe o prazer que até de fechou! É inexplicável, né? Você voltar numa decisão dessa aí, você tá participando com um grupo. Tô muito feliz, né? Perdi até a voz de tanto torcer, tanto gritar, agitar a galera. Então, a gente merece muito. Muito obrigado a todos, todo o staff do Botafogo. Thales, Thiago, Colucci, Murilo, que fez a cirurgia. Vitor. Quem mais, mano? Falta todo mundo, Rodrigo, geral, que fez parte disso aí. Agradeço muito, minha família. Para Rob Show! E todo mundo, valeu, tamo junto, obrigado. Vamos embora da ação. Rapidinho. Não. Vou voltar a falar sobre família, o que eu falei lá. Isso sim que nós fizemos hoje aqui, é um grupo, é uma família. Isso que nós fizemos hoje aqui, dá gosto de ver, porque realmente é um grupo que se formou como uma família. E anotem o que eu vou falar, a gente vai chegar longe pra caralho. Anotem isso. Lembrar que a gente está fazendo história no clube. Está fazendo história no clube. Já passamos duas fases. Segundo ano consecutivo, estamos indo para a terceira fase. Vai ter muito tempo ainda para a gente treinar, para melhorar. Eu vou colocar na cabeça, vou continuar fazendo história. Marca o nome da história do clube. Sim. Jogador que ganha é o que fica na história. Jogador que apenas faz uma boa campanha, passa. Ninguém lembra. Se a gente quiser ser lembrado, se a gente quiser chegar em patamares maiores, a gente tem que marcar o nosso nome na história. Boa. A folga aí vai ser boa pra caramba, todo mundo vai curtir, mas isso já tem que ficar na nossa cabeça agora, pra frente, porque isso vai marcar o nosso nome na história do clube. Falar uma situação. É uma responsabilidade do caramba representar o TDS, o João, o Vitor, o Breno, os meninos da base, lá dentro de campo. E eu quero que vocês saibam que vocês estão sempre comigo lá. É uma responsabilidade do caramba fazer isso. E é, cara, é esse espírito de família, cara. Obrigado mesmo.
Cara, senti um abraço de vocês, velho. Não tem coisa melhor. É uma força extra que dá pra gente. É, vamos nessa união, cara. É o que você falou, o que o Souto falou. Vamos com essa união, velho. Esse ano tem grandes coisas pra nós. Nós vamos conquistar em nome de Jesus. Vamos chegar longe. Glória a Deus por isso. Glória a Deus pela classificação. Agora vamos mudar. Parabenizar todo mundo que entrou aí, rapaziada. A gente tava nessa questão aí de quem entrar e continuar. Entrou todo mundo, entrou bem pra caralho aí, entrou fazendo a diferença lá no campo lá, e é isso aí. Vambora, vamos manter. O Robinho também, né? Lembrar, né? É.